Oi, gente, como é que vocês vão? Tudo bem? Eu espero muitíssimo que sim. Hoje eu estou aqui para falar sobre a bag. Eu tenho recebido muito direct lá no meu Instagram pessoal. Se você não me segue, está aparecendo na tela. E a pergunta que eu mais recebo em relação à bag é: Bruna, vale a pena ter a plataforma bag? Compensa? Não compensa? Você vê diferença? Não vê diferença? Gente, relaxa! então senta aí. Mentira, não senta não. Vem comigo que eu vou te explicar tudo, tudo, tudo sobre a bag. Todas as dúvidas relacionadas a isso. Eu separei várias dúvidas que vocês têm em relação a isso pra eu esclarecer tudo nesse vídeo pra vocês e também falar as novidades que eles estão lançando aí, tá bom? Então, se vocês quiserem conferir esse vídeo, vem comigo. Gente, então vamos lá. Pra quem não conhece, bag é uma plataforma onde você instala a sua loja, seja ela física ou online. Você vai vender pra todo o Brasil, gente. Uma facilidade gigantesca porque você consegue fazer tudo com apenas um celular na mão. Você não precisa de mais nada. Daqui a um tempo eles vão implementar também para a gente conseguir fazer todas as alterações no computador também, mas hoje em dia, apenas com o celular você consegue resolver tudo. E eu consigo também deixar o aplicativo tanto no meu celular quanto no celular da loja. Hoje eu estou com o meu celular e eu vou fazer o cadastro das peças aqui nesse celular. Mas também eu consigo mexer com o celular que está na loja. Então, isso pra gente que, né, tá o tempo todo ligado no nosso negócio, isso é ótimo. Porque às vezes a gente tá no final de semana, a gente vê as vendas caindo nas nossas notificações. Isso é maravilhoso, né? Gente, a Bag é uma excelente plataforma, tanto pela facilidade, tanto também, gente, pelo suporte. O suporte deles é incrível, eu sou completamente apaixonada. Eu vou ser muito sincera com vocês, tá? Eu já testei outras plataformas, mas o suporte não chegou aos pés da Bag. Vocês chamam na hora, eles respondem qualquer dúvida que vocês tiverem, eles vão esclarecer para vocês. Então, assim, a Bag é tudo, gente. Hoje, graças a Deus, eu consegui instalar a minha loja numa plataforma, num site. Minha loja tem um site. É tão incrível a gente falar isso, né? Minha loja tem um site. É muito chique, é muito chique. E eu achava que antes era impossível isso, porque querendo ou não, as plataformas que estão no mercado hoje, o preço é assim, fora do normal, gente. É muito caro, eu já fui, já testei algumas, mas tipo, a hora que eu vi o valor, eu falei, não, deixa quieto, não quero mais. E também, em compensação, o suporte não achei legal. Já vai fazer quase um ano que eu tô com a bag. E, gente, é tudo. Quando você se tem dedicação no site, você se dedica, você tá ali cadastrando a mercadoria, atualizando estoque, fazendo a divulgação nas redes sociais, a venda é certeza. Até pela comodidade. Hoje em dia as pessoas, mesmo que é na sua cidade, eles preferem comprar pelo site por estar ali no conforto da casa deles e eles sinalizarem a compra, sabe? No site dá pra vocês cadastrarem no CEP de vocês, aí dá pro cliente retirar na loja, vocês fazerem delivery, enviar por correios, o próprio site calcula. Muita gente tem essa dúvida. Calcula o frete? Sim, ele calcula. Mediante ao CEP de cadastro da sua loja, ele já vai calcular o valor que vai dar para os lugares que vai ser enviado. Então, o cliente entra lá, digita o CEP dele e automaticamente já vai ser calculado. E é aquele valor real mesmo, tá, gente? Pode ficar tranquilo que na hora que você chegar no correio não vai ter diferença nenhuma no frete. É aquilo lá mesmo. Então, assim, a comodidade, sabe? A praticidade, gente, não tem preço. Não tem preço. E eles têm planos, né? Então, eles têm o plano mensal, o plano trimestral e o anual. Então, gente, quer mais o quê, né? Quer mais o quê? É tudo, é tudo, é tudo. E eles estavam com duas formas de pagamento, né? Eu vou até olhar aqui porque tem um nome muito difícil aqui, que eu uso uma, mas tem uma que tem um nome difícil aqui e eu sempre esqueço o nome dela. Então, é a PagSeguro, era, né? A PagSeguro, a Irecard, eu acho que fala assim, o Irecard, não sei, o Irecard. E agora o Mercado Pago, gente, nem eu sabia, por falta de prestar atenção, porque eles mandaram isso no meu e-mail e eu não vi. Eu uso muito, muito, muito o Mercado Pago, então eu vou trocar. Atualmente eu tô usando a PagSeguro, que eles liberam 14 dias, e a Mercado Pago libera na hora, então eu já vou fazer essa troca, eu vou aproveitar que eu tô fazendo o cadastro das mercadorias, depois já vou fazer isso, trocar pelo Mercado Pago, porque assim que a venda cair na minha conta, finalizar o pagamento, o dinheiro já automaticamente entra na minha conta do Mercado Pago, tá? Então tem essas três formas de recebimento que o cliente pode pagar através do seu site. E aí, gente, vocês não precisam fazer nada, a única coisa que vocês vão fazer no site é cadastrar a mercadoria. Na hora que vocês fizerem uma venda, automaticamente vai chegar um e-mail para vocês e também uma notificação da Bag que ali foi efetuado uma nova venda. Enfim, vocês já vão receber tudo, gente. É só vocês depois colocarem um remetente, destinarem no pacote, embalar sua mercadoria e levar pro correio e despachar. Pronto. Não precisa fazer mais nada. Então, assim, é muita, muita comodidade. Nada melhor do que uma taça de danone ao lado do meu gato.
Bora relaxar. E o bom da Bag é que, ao contrário de outras plataformas, eles não descontam R$1 de taxa das suas vendas. Então, tudo que você vendeu é seu. Você paga aquele valor mensal, trimestral ou anual, fica ao seu critério, ao plano que você for escolher. E depois vocês não pagam mais nada, gente. Todo o valor que vocês receberem vai ser de vocês. Isso é ótimo, porque desconta R$10 do plano, mais R$10 de taxa, mais R$10 da plataforma. Não dá, né, gente? Não dá. Pra gente que é microempreendedor, não dá. Então, assim, gente, a Bag é excelente. E como eu já falei pra vocês, vocês não precisam ter CNPJ pra montar a loja de vocês no site da Bag, tá? Então, seja atacado, seja varejo, seja loja online, seja loja física, instala no Bag que vocês aí vê que vai ser sucesso. E eles também colocam a queridinha sacolinha do Instagram, que é aquela sacolinha que você clica e já vai direto pro site. Sim, dá pra fazer isso na Bag. Não depende completamente da Bag, tá? É, depende também da liberação do Instagram. Eu ainda tô nessa saga, o Instagram tá dando uma bloqueada aí, mas eu tô tentando. Gente, toda semana o suporte da Bag entra em contato comigo pra tentar solucionar esse problema. Porque pelo tanto de seguidores, eles acabam achando que é tudo fake, enfim. Eu não tenho uma cirurgia plástica, não tenho nada. Tô toda natural. Eles acabam dando uma travada, mas a gente já tá quase solucionando isso pra eu também ter as minhas sacolinhas, gente. Porque, na realidade, eu entrei em processo esse mês passado pra tentar conseguir a sacolinha. Porque até então, gente, eu nem sabia que existia isso aí, como eu sou leiga. E é super fácil. Fez uma publicação, o cliente gostou da peça, ele só clica e já vai direto pelo site fazer a compra, gente. É maravilhoso. Então, vamos lá, gente. Eu vou começar a gravar aqui a tela do celular pra vocês verem como é fácil, fácil, fácil cadastrar uma peça aqui na loja. Então, aqui tá o meu inventário, que são os produtos cadastrados. Eu vou vir aqui em mais, do ladinho aqui, nesse rosinha, e inserir as fotos. Então eu vou na biblioteca, dá pra vocês também adicionarem fotos do Instagram, mas eu vou aqui na biblioteca, que tá mais fácil aqui pra mim, tá? Então, primeiramente, eu vou cadastrar esse body de tule, eu vou selecionar essas duas peças, porque é os dois tule que eu tenho. Então vamos lá. Qual é o nome do seu produto? Eu vou colocar body, manga, longa, tule. E aí, eu vou colocar aqui em boys, tá? Feminino. Se possui variações, vou colocar sim, inserir uma nova. Então, vamos lá. É oncinha, né? Oncinha, uma peça. E vou inserir mais uma nova, floral, uma peça, que eu tenho disponível no estoque. E continuo. Aqui vai ser, esse produto vai ser enviado, que tipo de embalagem? O meu é caixa. Eu sempre coloco a menor que tem, 18 por 3, nananana, porque independente da pessoa, vai ser calculado por quantidade, né? Então, vamos supor que a pessoa coloca 4 peças. No final vai dar um outro frete, não vai dar esse, porque vai juntar todos, né? Então aqui 18 por 13, 9, eu coloco esse. O peso eu também sempre coloco de 200 a 300 gramas. E o preço do produto. Então, esse daqui tá R$39,99. E tem o preço com desconto, caso vocês queiram colocar com desconto, tá? Mas como a loja não tá mais com desconto, eu vou colocar. E aqui você insere uma pequena descrição. Então, eu vou colocar body, em tule, veste do 36 ao 42. Dá pra vocês colocarem mais descrição, tá? Eu vou colocar só isso pra seguir mais rápido aqui pra mostrar pra vocês, tá? Então aqui é um resumo do produto que a gente cadastrou. E aqui é em criar. Pronto! O produto já está criado, gente. É muito fácil, a facilidade é gigantesca. Então, assim, não precisa de muita burocracia, não precisa de muito lelelé. Então, vou colocar, inserir item diferente. Vou colocar mais um pra vocês verem, tá? Como é fácil. Então, vem aqui na galeria do celular. Vou selecionar esse body aqui, que ele é muito lindo. E ele tá disponível na loja. Então, vamos lá. Body com manga tule. Vou escolher a categoria feminino. Esse daqui ele não tem, tá? É só uma peça. Então só vou colocar a quantidade, uma caixa. A mesma coisa, gente. 18, o peso. Aqui, de 201 a 300. Preço do produto, R$79,99. Continuar. Então vamos lá. Body com manga em tule. Veste 36 ao 42. Vou colocar o tecido também. Tecido poliamida. Pronto. E crio novamente. Então, aqui está. Agora eu vou entrar no site pra vocês verem como fica, tá? Aqui muita gente tem dúvida como que o cliente vai ver essas peças. Tá criando aqui o produto. Gente, tá vendo como é fácil? Não tem aquela burocracia da gente ficar, concluir, da gente ter que ficar entrando toda hora, fazendo aquele monte, aquele cadastro gigantesco. Então aqui eu vou entrar como se eu fosse cliente, tá? Então aqui, ó, já tá os dois produtos que eu lancei no site. Então eu vou clicar aqui, ó, no body de tule, a variação que tá assim aí, floral. Gente, é tudo. Aí aqui tem as duas fotos, ó, que a gente colocou. E adicionar item.
adicionou o item. Aí aqui tá pedindo, acho que já tem outras peças aqui, é que eu tinha feito um outro teste, tá, gente? Pra uma cliente que ela queria que eu visse o coisa. Dá pra vocês criarem cupom de desconto também, isso chama muito cliente. Então, como eu não tenho, eu vou pular, eu vou digitar meu CEP aqui, ó. 16.410, que é o CEP da loja. Pra vocês terem uma noção, ó. Dá pra retirar no balcão, é que vai dar aqui. E Sedex, R$21,00. E PAC, 6 dias úteis, R$21,00. Tá dando o mesmo valor. Então, pra vocês terem noção que é muito fácil. Aí daqui em diante, o cliente só prossegue, faz todo o pagamento. E assim que é aprovado, você já recebe a notificação que... deu certo. Então é isso, gente. Vocês viram a facilidade que é a bag. Lembrando, gente, que através do meu link, que vai estar na descrição desse vídeo e também no comentário fixado, vocês têm 30 dias de teste gratuito. Normalmente, se vocês forem lá no Instagram, vocês vão ter somente 7 dias. Mas pelo meu link, vocês vão ter 30 dias pra testar aí o site à vontade, fazer muita venda. E se vocês gostarem, concluir aí e assinar um plano, o melhor plano que caber no bolso de vocês, tá bom? Eu vou deixar aqui, gente, na descrição do vídeo. Caso vocês tenham alguma dúvida em relação a isso, tá? Em relação ao site da bag, deixa aqui nos comentários que eu vou voltar pra responder vocês. Tanto nos comentários ou eu posso fazer uma parte 2 desse vídeo pra vocês entenderem melhor, tá? E deixa eu fazer um resumo aqui sobre o que eu achei. Gente, pra mim compensou muito. Vocês sabem que eu sou muito receosa com esse meio do online, porque eu já caí num golpe, né? De fazer uma venda, de enviar um link de pagamento e a pessoa efetuar o pagamento, receber a mercadoria e depois ela cancelar. Então eu tenho muito medo disso, mas com a bag é sempre 100% seguro. Então, sim, eu vendo muito. Eu já mostrei em vários vlogs eu indo lá no correio, postando a mercadoria. E também o pessoal da minha cidade compra e retira lá na loja. Facilita muito, muito, muito. Eu gosto muito, vale super a pena a mensalidade. Eu escolhi o plano anual porque compensa mais, né? Tem mais desconto. E vale super a pena, gente. Muito, muito, muito a pena. Mas é aquilo, vocês precisam, da mesma forma que vocês deu o site, vocês precisam de divulgação. Não adianta nada a gente colocar só as mercadorias lá, fazer todo o cadastro no site, mas não fazer uma divulgação. Se vocês quiserem, eu também venho dar dicas pra isso, pra como vender mais no site também, se vocês quiserem. Eu tô muito focada nisso, graças a Deus tá tendo muito resultado, tô muito feliz. Eu tô até querendo já investir em outras embalagens, do envio da loja, tô querendo mudar algumas coisas, enfim. Mas eu venho compartilhar isso com vocês em outro vídeo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um big beijo e até a próxima. Tchau!